Bills era Motovlog na área. Tema de hoje, o brasileiro está mais seletivo. O jogo vai mudar. E aí a gente vai trocar uma ideia nesse Motovlog de hoje. Você vai poder concordar comigo ou não, e eu acho que você vai sim concordar comigo, viu? O jogo vai mudar, o jogo vai virar e as coisas vão melhorar para nós que somos consumidores, fechado? Bilzeira Motovlog na área, no oferecimento da Top Motos RJ e também da CRC 40 anos. Estamos aqui de Apache 200 ABS, modelo 2024. É o modelo Smart Connect, conexão com o celular, condições especiais nesses parceiros. Não vou te falar nem quais são as condições, tá? Chega lá, fala que você é inscrito, você vai ver as condições não só na Apache, mas em toda a linha Dafra 0 km, tá bom? CRC 40 anos e Top Motos RJ, as melhores condições para você, inscrito do Bill Motoca, dá um confere lá. E o brasileiro, ele anda, sim, muito seletivo ultimamente. Acho que a internet chegando, o poder da comunicação, a gente trocando uma ideia, criando aqui uma grande comunidade de motociclistas. A gente vai se falando, mostrando das novidades, o que é que tem lá fora, o que é que está sendo ofertado aqui dentro. E o brasileiro meio que está criando aí um senso de caramba, essa daqui não está valendo a pena, essa daqui já está bacana, essa daqui já está legal. Olha o preço dessa moto, não tá valendo. Essa daqui já tá valendo. Olha aí o último lançamento da Royal Enfield, né? A Hunter 350, por exemplo, que tinha proposta de ser a moto mais barata da marca no Brasil, mas parece que um interesse gigantesco na moto, ele foi embora quando a moto foi lançada pelo preço que foi lançada, né? Então, de fato, a galera meio que não curtiu muito o preço da Hunter aqui no Brasil e a galera ficou com o pé atrás. Inclusive, a Royal Enfield tem aumentado o preço das suas motos e o público não tem gostado muito, tá, gente? E, de certo modo, a galera tem razão, né? Depois da chegada de Dominar 400 com seus 40 cavalos, todo em LED, um motão, e por R$ 24.900, o brasileiro viu que dá sim para ter moto completa nessa faixa de categoria, dá sim para ter moto potente nessa faixa de categoria com preço justo, né? A Bajaj veio para fazer história. A Bajaj chegou para bagunçar o mercado brasileiro. E olha que tá só no começo, hein? Olha que os caras, acho que não tem nem 10 lojas ainda espalhadas pelo Brasil. E a Dominar 400, ela meio que tá limitando aí a farra da galera, né? Quem quiser cobrar mais do que uma Dominar 400 vai ter que entregar muito mais do que a Dominar tá entregando no momento. E meio que tá todo mundo querendo comprar a Dominar 400, né? É moto com fila de espera no momento lá pros lados da Bajaj. E a Bajaj está com o projeto já de fábrica própria no Brasil pro ano que vem. Então, na medida que a fábrica for montada, na medida que a fila de Dominar 400 ela for zerada, nós teremos aí a chegada de novas motos, né? Que o foco da Bajaj no momento é atender a sua rede, é ampliar a sua rede, dar conta aí da fila de entrega, né? A Dominar 400 realmente é a moto do momento e tá aí com fila de entrega merecidamente, né? Porque é uma moto realmente que traz muito por um preço justo. E aí a gente viu também a chegada de Zontes, né? Que também chegou com um preço legal, foi o maior hype dos últimos tempos aqui no Brasil. A marca chegou a ter um número de reservas assim absurdo, né? Mas quando aumentaram o preço de uma forma bem alta, né? O preço subiu de uma forma bem alta, a galera não aceitou e a Zontes meio que perdeu o seu hype no Brasil, tá? Torço muito para que a marca se recupere, para que reposicionem os valores, para que tragam logo a linha 350, para que coloquem a Zontes aí com um preço legal, para a galera voltar a ter o desejo de ter uma Zontes na garagem, né? Mas por enquanto é a Bajaj que está ditando a regra, é a Dominar 400 que está ditando a regra, tá? Então a Royal Enfield está com dificuldade lá com seus preços também. Agora, o brasileiro está mostrando que ele manda na situação, né? Se ficou caro, não compra, a moto fica lá, deixa a moto lá. Aí já não dá para fazer a mesma coisa com as motos da Honda, né? Que são 1.100 lojas espalhadas pelo Brasil. E aí não tem concorrência que chegue perto da Honda no momento. Mais de 1.100 lojas aí, rincões que nem a Yamaha não tem, meu amigo. Por enquanto não tem jeito, tá? Não tem como fazer frente com a Honda. Quem sabe mais para frente aí, mais alguns anos, né? Bajaj aumentando a sua rede, colocando aí motos completas na categoria. De repente vão dar uma equilibrada nesse mercado e a Honda vai poder trazer também modelos mais completos. Vai de repente dar uma enxugada nos seus valores e o brasileiro vai colocando o ritmo no negócio, né? Porque quem dita a regra do mercado é o consumidor, né? Só no Brasil que é diferente. No Brasil não é assim que funciona, né? No Brasil o preço tá lá, o cara vai e paga. No Brasil o carro tá 120 mil, o cara vai lá e paga. Tá 200 mil, o cara vai lá e paga. Mesma coisa com as motos, né? As motos custando caro e o brasileiro comprando. Mas ultimamente a gente tem visto aí uma reação desse público, né? Brasileiro mais seletivo, ficou caro, não compra. Opa, peraí, que ficou caro, não vou comprar. Tá acontecendo isso agora. Meio que os consumidores estão se unindo contra os valores mais altos, né? Queremos sim motos completas, mas queremos aí preços mais justos. É o que
todo mundo deseja, né? É o que todo mundo quer aqui no nosso mercado brasileiro, que venham as motos, mas que venham com o preço mais justo. Então, um brasileiro mais seletivo, um brasileiro aí mais consciente, principalmente agora, né? Nessa fase em que a grana está circulando menos, todo mundo está aí meio que em crise, né? Lutando para sobreviver, então não dá para ficar aí fazendo muita prestação, pagando juros para os bancos, né? Principalmente colocando dinheiro em banco, né, gente? Pagando juro, né? Prestação, junta a tua grana, rapaz. Junta essa grana aí, dá o máximo de entrada que você puder para não ter que ficar pagando taxa para os bancos que são milionários. Esse dinheiro nem vai para as concessionárias não, tá? A prestação, o juro que você paga vai para os bancos, os milionários lá, os bancários. Os banqueiros, né? O bancário trabalha, o banqueiro é o dono. Enfim, segura a tua grana, junta a tua grana e aí você faz sempre um bom negócio, tá? Com a menor parcela possível, com o menor juro possível e sempre observando ali qual moto está mais interessante no momento, né? Claro que ainda não temos a oferta em todas as cidades, nos grandes centros é tudo muito mais fácil, né? Para a galera que está lá mais afastada nos rincões, de fato, ou anda com moto A, ou anda com moto B, ou anda ainda de bicicleta, não tem jeito, não tem como correr. Mas essas coisas vão mudar. A mentalidade do brasileiro está mudando. O brasileiro está ficando mais espertinho, o brasileiro está ficando inteligente, está valorizando mais o seu dinheiro. E aí as marcas vão se adequar a nós, consumidores, com melhores motos, com preços mais em conta. Mas tudo isso meio que começou a girar depois da chegada da Bajaj com a Dominar 400, né? 24.900 na moto dessa, peraí. Se a Dominar 400 está esse preço, as outras não podem estar muito mais do que isso, né? Principalmente quando entregam menos. Então, por aí, vocês viram que o brasileiro só começou a entender de fato como o mercado funciona quando ele viu, né? Ele viu aquele motão ali custando um preço justo. Então, o brasileiro é meio cabeça dura, né? Ele só acredita vendo, não acredita muito no que a gente fala, não acredita muito aí nas leituras de mercado e precisa ver, precisa comprovar para de fato começar a acreditar no mercado e um mercado que está aí se mostrando que vai reagir, né? O brasileiro vai reagir, não está aceitando lá os lançamentos com preços caros, aquela empolgação, aquela vontade de levar o lançamento para casa mediante preço alto, o cara já está, opa, peraí. Segura a onda que minha grana tá difícil de ganhar, viu? Então é isso, gente. É isso. Queria só trocar uma ideia com vocês, fazendo aqui uma reflexão, mostrando que o brasileiro tá sim consciente nesse momento. Pelo menos uma parte, né? Não é todo mundo ainda, nem todo mundo pode, nem todo mundo tem condição, mas uma parte da população já tá aí bem consciente nesse mercado. E é um mercado que vai virar. Nos próximos anos teremos aí muitas opções e a certeza de ter sempre um preço mais justo, porque o brasileiro não está aceitando preço muito alto. Claro, não são todas as cidades ainda, tá, gente? Não é em todo canto que tem concorrência para poder fortalecer aí o mercado, dando opção para o cara escolher A, B, ou C ou D. Mas é um processo lento e a gente vai chegar lá. Fechado? Seguimos por aqui, eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Galera, beijo grande, beijo do Bill.